Dask é um evento tradicional. Tradição existe para ser mantida. Que acontece aí todos os anos entre os teologãs, um campeonato de futebol, que tem como principal importância estar promovendo o incentivo ao exercício físico, atividade física, a integração entre os teologãs e também, principalmente, o pessoal aprender e saber se respeitar dentro de campo. Então, nós possamos ter aí uma grande Copa, um evento de sucesso para que o pessoal possa se divertir bastante e todos aproveitem bem. Opa! Que beleza! Bom, muito animado, nosso time já vem entrosado do ano passado. E vamos ganhar sim esse jogo. Só a gente trabalhar, jogar e vou catar no gol. Espero que dê tudo certo e que nosso time seja campeão aí na Copa Dança. Hoje estou me preparando para a Copa Dasky. Quanto anseio a minha vez poder jogar. A gente também preparando para mais uma final da Copa Dasky, na verdade é a primeira que eu consigo chegar em 5 anos. Espero que nesse ano eu consiga ganhar, finalmente, né? Nosso time está aí preparado, equipado. E vamos entrar com tudo para jogar e ganhar. E enquanto a gente não joga, a gente estuda, né? Valeu, professor! É nóis! Não custa nada fazer do futebol uma festa. Esse é o momento em que não atrapalhou nada. Ele tinha que levar, ó. Foi levando, ó. A gracinha dele. Olha, nós somos muito felizes de termos ganho esse título. Foi muito bom. A gente quer agradecer aí o nosso treinador, né, por ter nos orientado, enfim, hoje é um dia muito especial e a gente está aí para comemorar o bicampeonato da Copa Dasky. Valeu! Esse time lutou bravamente, viu? Teve jogos de jogar com jogadores a menos, mas eles foram valentes e conseguiram ótimos resultados.